Fala, atleticana, tudo bem com vocês? Notícia importante e eu preciso de vocês, torcedores do Atlético. É o seguinte, o Bragantino está afastado das negociações. Lute Gonzalez ligou para o Tomás Coelho e ele está perto do Atlético. Ele estava indeciso por questões familiares, porque a família dele gostava de Bragança e tudo mais. Então, vamos mostrar o carinho da torcida atleticana. Vamos mostrar a nossa hospitalidade e vamos mostrar o nosso desejo em ter o jogador aqui. Eu quero que vocês vão em todas as redes sociais do Coelho, na última foto, em tudo. Mandem mensagem, encham ele com a hashtag Coelho no Cap. A hashtag tá aqui embaixo. Vamos lá e vamos mostrar a força da torcida atleticana. Vamos mostrar o porquê ele deve vir pro maior rubro-negro do Brasil. Vamos lá!